Ora boas, pessoal, aqui estamos nós, Mavicare, tá bom? Bom, aqui o bichinho, proteções de hélices. Olhem o zumbido do menino. Bom, aí um abraço para todos, tá bom? Vamos lá ver onde é que estão o raio dos corvos, se já foram embora ou como é que é. Em caceta, olá meu senhor, está a olhar, é bonito, é? Está tudo bem com você? Bom, vamos aqui em cima outra vez, a ver se vimos ali o raio da curvalhada, pessoal. Já foram embora, queres ver? É, pessoal? Já foram embora esses cabeçudos. Estou com as proteções deles no Mavicare. Tá bom, ele está no modo FCC. Tá, rapaziada, cadê o raio dos corvos? Em caceta. Eu acho que este aqui que os põe a andar, acho eu que os põe a marchar num instantinho. Vocês viram aí no vídeo anterior, pessoal? Não dá para uma pessoa quando vir um bando de pássaros todos juntos, né, rapaziada? Não dá para chegar lá perto, já reparei. Cada boa é uma experiênciazinha, inteiro. Cadê o cacete do raio dos corvos, mano? Onde é que está o bando da curvalhada? Fugiram, mano. Ah, brother do céu. Fugiram, cacete, meu. Apanhei um susto com o Mavic, com o Platino. Pessoal, bom, estou com a câmera no manual aqui com o Mavic Air, porque este drone tá. Ele tem uma imagem mesmo, mesmo muito top. E estou com o Litchi, tá bom, pessoal. Se você tem o seu drone, o seu Mavic Air em modo FCC, meu brother. Não o conecte nem à drone VR, nem à. Prontos, nem ao cabo, tá bom? Isto é, se você quiser voar com ele no modo CE, pode conectar a ambas as duas, tá? Ok? E a única aplicação é. Está vento, pessoal, cacete, está a levantar o vento. A única aplicação que vocês têm para VR. Para voar assim em BR, tá bom, em boa FPV, boa é o Litchi, tá bom, que é, pronto, mantém o, como é que é de explicar, mantém o drone em FCC, tá pessoal, ok, agora o raio da curvalhada desapareceu, entio, daqui a ver se os vejo, mas... Bateria 67%. Dá muito gosto voar com este dronezinho em modo FCC e com Litchi, pessoal. Mavic Air. Tá bom? E tenho uma imagem. Vamos subir lá em cima onde nós fomos ao sítio dá um bocado. Vamos só virar para aqui. Virar o telecomando assim. Tá bom, pessoal? Olhem o vento, ó. Olhem como ele empurra o drone. Está da esquerda para a direita, ó. O raio do vento, hein, pessoal? Tá bom? Olhem a hélice ali. Quando começa a aparecer a hélice assim, meus brothers. Só compor aqui as anteninhas, que o drone está aí alto. Xing-ling. Vamos tentar subir lá em cima. Ok. 60% de sinal. Ó, isto é o vento que está a empurrá-lo. Tá, rapaziada? É o vento que está empurrando o bichinho, hein, tio? Cacete, já estou a ficar assim com pouco sinal, não é? Não é aqui que tem o raio da bandeira? Olhem como a hélice está lá bem no canto, pessoal. Afinal, não é aqui, cacete, que tem o raio da bandeira. Pensei que era para aqui. Onde é que é?
Cuidado que eu já estou a ouvir corvos aí. Bom, vamos voltar aqui para baixo. Ih, que imagem ficou mesmo. Hein, pessoal? Cacete, que branco que ficou, hein, tio? Passou para o mais. Agora, para o mais 07. Agora, se puser o drone assim com a câmara direita, ele volta para o zero. Tá bom? Acho eu. Está em mais 03. Cacete, hein, pessoal? Ficou muito branco, hein? Ficou muito branco. Mas agora, ó, já está a estabilizar. Vamos virar assim para aqui, xing-ling. E vamos voltar ali. Vamos voltar ali para o hotel, para a parte de cima, a ver se aparece o bando de corvos. Tá bom? Vamos ir aqui já encostados à esquerda. Agora ficou bom o ISO, ó. Está no 0 e menos 3, tá bom? É, mas ele é conforme, ele vai regulando conforme os brancos, tá bom? Ok. Bom, está a vir uma brisa, pessoal, do cacete. Agora, quanto mais perto chegar das coisas, ele vai escurecer. 55% de bateria. Estou com as proteçõezinhas de hélices. Hein, pessoal? É uma coisinha boa porque você a comprar o Mavic Air. Ao comprar o Mavic Air, será que estão aqui os bandos dos corvos? Não. Estão aqui, estão estes camelos. Estão ali naquela árvore. E eu estou sem sinal, cacete de uma porra. Estão ali. Olhem ali. O bando, ó. Então, cacete. Hein, pessoal? Que estão eles, ó. Fugidos ou não fugidos? Estão aqui todos, olha. Olha-os ali, ó. Foi este bando que atacou o meu Platinum há um bocado. Vamos passar assim para aqui. Vamos lá ver se algum corvo se vem meter. Oh, estão todos ali. Olhem como eu dei com eles, pessoal. Olhem eles aqui. Oh. Deixem-me só olhar para baixo. Pôr o drone para aqui. Assim que é para esse caso no coisa. Como é, curvalhada? Vamos lá levantar, porra. Hã? Está aqui Mavic Air, mas está com as hélices protegidas. Então, estes filhos de um raio não levantam, mano. Hã? Não levantam, não saem daqui. Então, estou-vos a fazer frente, cacete. Andai cá. Em cacete da porra, mano. Não levantam estas bestas. Estão ali, ó. Como é que é, cacetada? Hein, saídes daí ou não saídes? Cacete da porra, estão ali todos na árvore. Vamos lá tentar baixar. É, pessoal, eu já descobri uma coisa. Agora não estão aqui tantos, é? Como não estão aqui tantos, não estão tão em grupo, é? Oh, não se passa nada, hein? Cacete, não saem dali. Vamos lá, encurvalhada da porra. Já levantaram, ó. Dá cá. Cacete, eu só não queria era perder muito sinal. Estou com perca de sinal para cacete, hein, tio? Bom, ó, estão ali, ó, e onde eles?
Aqui estão eles, hein, pessoal? Olhem eles aí todos, ó. Cuidado que anda aí um intruso, preto e branco, aí no bagulho, hein, tio? Ah, vós do Mavicare, vós correis, hein? Eles correm, né, pessoal? Estão aqui por trás da igreja. Ele vai voltar, tá bom? 28% de bateria. Um cacete, vamos é voltar. Tá bom? Cacete, hein? Mas consegui dar com eles, hein, pessoal? Olha a ver se algum agora se veio meter como a Abi quer, hein? Eu tenho mais uma bateria cheia, vamos fazer outro voo. Olhem, até o Mavi quer, vem, vem a fugir para o lado direito, ó. Bom, vamos lá meter modo Sport, que é para vir, para voltar mais rápido. Ó, ele está a fugir ali tudo para a direita. Bom, pessoal, um grande abraço. Tá bom? Já parei com os corvinhos que não querem nada como a Abi quer. Tá bom? Agora, Mavic Pro, meu brother. Mavic Pro é foda, meu. Não sei porquê, mas atrai pássaros. Tá bom? Pessoal, já estou a gelar. Entio. Estou mesmo a gelar, cacete. Bom, vamos aterrar assim aqui. Oxi. Xingling. Ih, cacete, está a vir um vento, pessoal. Está a vir um vento da porra. Bom, ele daqui a nada começa já a aterrar. Vamos é pousar assim aqui. Tá bom? Ele desce é devagarinho para cacete. Bom, pessoal, cá está. Mais um bolzinho. Ok? Opa! Bota para o chão, meu menino. Cacete, pessoal. Não vai ficar só este vídeo porque está a vir um vento muito gelado, pessoal. E não vai dar para. Tá? Ok, rapaziada. Vou só tirar aqui os óculos. Bom, pessoal, fiquem aí com estes quatro videozinhos. Tá bom? Hã? Estão a ver, colite, é preciso, ó, uma pessoa tira os óculos. Ih, cacete, que frio, meu bro. Tá bom, pessoal, uma pessoa não tem acesso como no cabo, né? Mas se você quiser voar com o cabo como a Abi quer, atenção que só pode voar com ele em modo CE, tá bom? Agora, se você tem o Mavic Air e o tem em modo FCC, como eu no meu caso, pessoal, você não conecte o Mavic Air em modo FCC no Cabo ou na outra aplicação, que é o Drone VR, tá bom? Se você fizer isso, automaticamente vai voltar com ele ao modo cheia, tá bom? Ok? Pessoal, não vai dar para gravar mais. Vocês aí no vídeo estão a ver um tempo muito bonito, estão um dia sol lindo. Sim, só que vocês não estão a sentir realmente o que é aqui no momento, na realidade, aquela brisa de vento frio, gelado, mano. Tá bom, pessoal? Ok? Bom, desta vez fui correr atrás, ali com uma biqueira. Sempre dei com o bando de corvos, tá bom? Ok? Tive uma sorte da porra ali, há um bocado com uma Mavic Platinum, que aquele corvo veio meio cegueta e veio direitinho, direitinho. Epá, pessoal, a minha sorte foi que eu estava com o stick a andar ao para trás, tá bom? E à medida que eu andei para trás, quando eu vi assim a vir a direito,
puxei o stick todo para trás e ele não lhe tocou. Tá bom? E bom, pessoal, é isso. Um forte abraço de coração para todos. Obrigado aí a todos. Visitem aí o canal Porto 4 Ever Felipe, Hugo Aerodrone 4K. Pessoal, obrigado a todos em geral. Inscrevam-se aí no canal uns dos outros, pá, ajudem-se aí. Beijinho aí forte para a minha fã número 1. Tá bom, pessoal? E ó, não sei se vocês notam aí, é capaz de dar uma brisa aí no microfone, ó. Tá bom? Do vento. Tá, rapaziada? Tá um bocado de vento, pessoal. Tá bom? Ok? E depois o problema é que este vento é gelado, meu. Gelado, gelado, gelado. Até corta. Sabem aquele vento gelado que parece que corta? É isso. Pessoal, um abraço a todos em geral. Aí um beijinho aí à minha fã número 1, à minha mãe, que ela assiste aí sempre. Tá bom? E é isso. Ok, pessoal. Se vocês pararem, estou a sentir aí o vento a dar na cara, deve estar a dar no microfone. Deve dar para notar aí um. Mesmo assim, não se nota muito que este microfone abafa muito os sons que vêm de fora, tá? Ok? E bom, é isso. Pessoal, forte abraço, fiquem todos bem e até ao próximo. Tchau, tchau.